E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Genshin. E hoje vai ser o episódio onde eu vou levar Rage. Rage? Hate? Por quê? Ai, cara, você tá fazendo o evento, as requisições, e do nada eu tava progredindo na quest do Xiao. Parabéns, mano, o cara que é um gênio. Então eu vou ler todas as informações aqui. Eu vou contar pra vocês o que, que meio que aconteceu, porque eu tava pulando tudo. Gordo filho da puta. O ritual das lanternas culmina em um momento muito esperado, quando o gigante lanterna Ming Xiao é lançado no céu. Não sei se eu já li isso, mas eu vou ler mesmo assim. É uma visão que você não quer perder, especialmente esse ano, pois a Plaustrite costumava fazer a lanterna Ming Xiao flutuar, é a maior peça em 20 anos. Para essa ocasião extra especial, os comerciantes de Liyue criaram o mercado Xiao, um mercado de rua para ajudar a reunir os materiais necessários para construir a lanterna. Quando você chegar ao mercado Xiao, Wang Ya parece ter algo a lhe dizer. Tá, é isso. Mas, no cais, você encontrou uma pessoa bem suspeita. Para evitar que ele destrua a lanterna Ming Xiao, você e Paimon decidem continuar investigando. Aí que tá, mano. Então, a mulher mandou eu ver lá os bagulho de fazer a lanterna, né? E tinha um cara suspeito. O Xiao já tava lá, porque ele sentiu poderes malignos. E daí no chão ficou um símbolo bizarro. Aí a Paimon deu a ideia da gente falar com o Kaia, porque ele entende dessas coisas, e o Kaia nos mandou agora para falar com o informante. Basicamente é isso. Desculpa por eu ter pulado e não ter gravado e não ter notado que era uma quest importante, velho. Eu tava muito automático, acho que eu tava até escutando podcast, mano. E eu quero saber por que que o jogo tá rodando meio mal aqui, mano. Não sei se o vídeo vai ser longo, vai ser curto, porque eu pulei. Então, é isso, cara. Se entenderam? Entenderam? Eu não entendi. Vamos lá. O Ninho Road. Eu lembro que o cara falou alguma coisa de garrafa de vinho também. É você, será? Tá bem baixo o som. A verdade está no vinho. Ah, tá, era uma senha. Viajante Paimon começa ou não sei o que. Ué. Ah, tava achando que eram os ladrões de tesouro. Transfronteiriça, de que porra é essa? Nos atacar. Será que é os Fatui? Porque é sempre os Fatui. Se bem que eles já terminaram os trabalhos deles pra fazer em Liyue, né? Carta? Mano, por que, que quando eu começo a gravar, começa tudo a ficar barulhento à minha volta? Que isso, cara? Rapaz, te comporta? Tá, já entendemos o contexto da quest, mano. O importante eu já catei, mano. Cara, foi mal mesmo, muito por pular. Acho que foi o primeiro vacilo que eu fiz na série de Genshin. Mas tudo bem, não tinha nenhuma cutscene, nenhuma cena no momento da hora. Até porque eu pulei tudo, então eu não sei mesmo. Achei. Tomara que seja aqui. Ah, é. Fale com um membro dos ladrões. Ih, rapaz, sem fight? Sem fightar, estamos em paz? Porra, isso é icônico. Vou falar com a Belle Delphine. Oi, baixou o Matigaiter. Onde é que tinha que ser o Trunk Street mesmo? Queremos ver a carta anônima. Isso é
Olha aí, mano. Não salvou. É um Adeptus, afinal de contas. あんたが誤報やさをやろうか。千人に会ったのになんで喧嘩を売るような口調なんだよ。千人だと信じていないわけじゃないが、どんな力があるのか気になってな。高等団が大きな悪事を働かないというのは千人も分かっているだろう。もし本当に千人だっていうならどうか手加減してくれよ。もちろん。 Caralho, agora que eu parei ali, o pé do Shaoli veste um para-gato. Taito Mantigaita. Caralho, eram só três aqui, parecia tipo uns cinco malucos de uma vez só. Taito Mantigaita. Ah, muito bom, cara, eu adoro isso. É. Opa, uma linguagem que não dá pra entender. Será que é abismo? Acho que é o abismo, talvez. Ah, naruhodo. Queridos companheiros ladrões de tesouro, eu tenho um grande plano, é viável e lucrativo. Não podem perder essa oportunidade. Interessados ou não? Curiosos ou não, durante a noite, me encontrem. Eu trarei uma máscara, temo que vocês não me reconheçam. Aconselho vocês a usar uma máscara também, assim nós reconhecemos. E além disso, ficamos ainda mais bonitos. O mais detesto são pessoas pouco confiáveis que, por isso acredite em não vos enganarei. Sei que entendem que são bem legais. Somos bem legais e ficaremos ricos juntos. Nos... Não sei se tá mal traduzido, tá escrito mal de propósito, ou é os caras do abismo, sem nada. Caralho, querem queimar a cidade! <risos> Da hora os ladrão de tesouro cooperando, né? É mal pros negócios de todo mundo. Espere! Quando nos vermos de novo... Ah, é, a gente vai cuidar. Espero que seja um lugar onde possamos ver lanternas Ming-Xiao. Ele me deu um fora. Ah, de lá de certo vai dar pra gente ver. Oh, o cara se teleportou hard, hein? Ah, espere. Tá, aquele local. Bora, fi. Tá, é pertinho até. Tava andando mesmo. Olha o Trunk Street aí. Olha, acho que é o mesmo cara do Porto. Cara, tem um caçador dos ruínos ali. Muito bom. Na verdade, acho que estou começando a gostar. Claro que eu tô de máscara. Caralho, do nada sumanei uma máscara. O José quer fightar, meu irmão. Mano, me respeita. Nossa, o cara decolou pra longe. Rapaz, me respeita. Caralho, slime aqui quer brigar também. Porra. Caralho, mano, é tão uns próximos, velho. Mais uma vez o Oz atrás, né? Nas cutscenes, nas cenas. É, né? Cara, que porra é essa?
俺の計画は建造材料とは関係がない。関係がない。俺は。誰聞いた？俺の計画では夜中に鎖の半分を壊し、そのまま。あとはなんとかしてそれを雲雷の海の浅瀬に沈めるんだ。これぞ完全犯罪。 Mano, só. Caralho, mano, a Mihoyo coloca uns deficientes às vezes nas quests. Acho que eu não devia nem estar gravando, cara. Olha só a missão que o jogo me dá. Que é uma lição, viajante, entrega o ladrão estúpido, tá? Cara, mas estamos no mesmo lugar. Caralho, velho. Oh, na moral, acho que... Sei lá, eu devia ter pulado esse episódio. Oh, cara aí, velho. What the hell? Tabibito, mou kiita zo. Ano manuke na nusutto wa warewari. Meishou no tou wa mou sugu kansei suru. Matsuri no mottomo daiji na shunkan da. Sobre manter a segurança do ritual das lanternas. Ue ga kono koto o shitta ato, sugu sama jinin o fuyashite kureta nda. Acho que era o mestre dos céus transcendente mesmo. Que? Um adepto? A lanterna inspirada no Xiao também é Ming Xiao? Ou é um nome muito comum? Pois é. Tá bom. Ah, acabou! Em 16 minutos de vídeo. Anedotes Ritual 2. Mas é, cara, eu tava fazendo. Pera. Parecia que tinha quest nova. Eu tava fazendo as anedotas e de repente. Tá, então daqui a 2 dias. 3 dias, na verdade, eu acho. Ou não. Eu sei lá. Então eu tenho as anedotas, parte 2 a fazer. Cadê? Que isso? Visitando o albergue Wakushu, algo está incomodando o Vergo. Que isso? Aqui agora é uma missão coisada? Não é um... Vamos lá então, vamos fazer isso. Cara, se for uma quest fuleira, já paro por aqui. Vamos ver. Ah, é. O que aconteceu? Estamos em uma situação um pouco difícil. Se nossos funcionários voltaram a passar o ritual de lanternas com suas famílias, é difícil gerenciar o albergue, tá? Trazer os convidados, decorar o albergue, fazer preparativos. Além das nossas responsabilidades regulares, que não podemos deixar de lado, não há como em um Xiao sorridente conseguir acompanhar essa carga de trabalho. Se você pudesse... Tá. Não terminei a minha parte aqui. Tá. O que eu tenho que fazer? Faço uma visita em Yang Xiao. É o cozinheiro, né? O cara que tem medo de fantasma. Você precisa de alguma coisa? Tá, eu lhe darei uma mãozinha. Você veio ajudar? Oh, não posso reclamar disso. Vá lá embaixo no albergue e pega os ingredientes que acabaram de chegar. Tá bom. Cara, mas tipo, mesmo se eu tivesse começado a gravar desde o início a missão, acho que ela seria curtinha. Ou nem tanto, né? Porque é tanto falatório que o cara perde 10 minutos da life só vendo os caras falando besteira pra uma quest bem imbecil, uma premissa tosca. E um final mais triste ainda. Esperava mais. E eu aqui me culpando, me xingando. Eu até um imbecil mesmo. Tá, pendurar a lanterna. Essa parte eu não li. Tá, lanterna eu tenho ainda, se eu for gastar as minhas, né? Caralho, quase falei com a véia. Certo. Beleza, cara, tá tudo aí. Tudo feito. Obrigado, eu te devo uma. Já é hora de terminar os pratos, tá. Ah, você está de volta então. Ele deve conseguir agora. Que ótimo, obrigado pela ajuda.
Poxa, eu não adianto nada, velho. Nada aqui também. Wangia? Viajante, que coincidência, eu não esperava que você estivesse aqui. Poderia dizer que estou entregando lanternas celestes. Você já ouviu falar da Vila Queen? Se está longe da... Tá. Assim, todos os anos, ritual, algumas coisas essenciais. Primeiro lote já foi entregue, mas eu gostaria de ir um passo além e garantir que a atmosfera festiva também chegue à vila. Ah, legal. Ele não marcou com o vermelho aqui. Foi por isso que eu pedi ao poeta Kishashashi para preparar alguns quebra-cabeças das lanternas. Que tá bom. Um poeta tão respeitável deve estar à altura. Entretanto, apesar dos meus melhores esforços, o senhor Borruazi, mano, uns nomes desgracinhos, hein? Alguém me disse que tinha ido buscar materiais na ilhota de Tihua. Faria mal eu perguntar ao chefe. Tá. Tá bom, tá bom, tá bom. Isso não tem fim. Jesus Christ. Tô vendo Hero Charma já. Ah, cara, vou te salvar. Não se preocupe. Ih! Eita, caralho! Como é que conseguiram me acertar? What the fuck? Obrigado, é minha culpa ser tão descuidado. O que você está fazendo aqui? Em buscar materiais? Não estamos no ritual de lanternas? Queria escrever versos bons para fazer... A princípio eu pensei em vir aqui buscar alguns materiais, mas depois vi umas tintas muito especiais que pensei que encontraria tantos monstros. Sobre a solicitação para a Vila Quincy ajudar a escrever versos? Tá bem, não tem problema, eu farei isso. Eu me lembro lá tem muitos idosos, não é? Fazemos isso, tá. Essas coisas servem para fazer tinta? Que? Ah, cor lápis e uma quenchinha, tá. Isso é bem detalhado, tá. Ele quer fazer tinta. E eu ajudo. Entregue os materiais. Isso eu já tenho até de monte, parça. Vai. Nossa, bugou tudo ali. Está tudo pronto, volte para o Hangar, tá. Tá bom, cara. A gente não precisava entrar em conversa assim, sabe? Só falar, cara, vaza daqui e deu, já deu. Aí, mano, agora dá minha recompensa aí. Eu libero o que tem que liberar. Ele aceitou, mas disse que vinha só daqui a pouco. Muito bem, a pouco... Que isso, o cara aqui? Obrigado pela sua ajuda. Ficarei aqui esperando o... E aí, mano? Atetemiro, que isso? Acabou. E aí? Agora, quando eu completo a quest, parece que eu tenho quest nova. What the fuck? Tá, as anedotas liberou mais ou... Ah, liberou. Isso aí eu vou fazer em off. Não tem como. E eu vou ficar ligado pra não fazer quest principal em off. Porque eu sou um imbecil. Mas bom, pessoal, é isso aí. Cara, é a segunda vez que eu termino um vídeo aqui esse NPC falando bosta. Eu vou terminar voando. É isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Eu nem ia falar, espero que goste, porque foi um lixo. A gente se vê no próximo episódio. Beijo, abraço, eu fui. Falou-se.